Galera, tá muito alto, bro. I was telling them that like recording is not allowed as it is person. No, you can in person. Forget about it. Oh my God, crazy. bro. Hey, galera, let me show them inside, galera. Yeah, look at. Oh yeah, so you can see. So go rev it to like 6. 6? Yeah. Bro. What like if you tune it, you're gonna get more? So tune will give you power, a little bit more power and a little bit more torque. Like 50 horsepower? Or 100. 100 horsepower? If we tune it, you'll get 100 horsepower. The torque will improve the sound of the exhaust. But it sounds fucking crazy, bro. I can't say that. No. Oh my God. Sounds crazy. I'm gonna bro. be doing like that, this like that all day. When you're tired of it, bring it to me and I'll Yeah. I'll really mess with it. Galera, tá muito alto, velho, tá muito alto. Agora eu vou sair daqui, eu vou tipo na rua, tá ligado? Eu vou tipo acelerando, filmando pra vocês. E sério, cara, ele vai dirigir aqui, eu vou filmar de fora, porque tipo, filmando de dentro é uma coisa, filmando de fora também é outra. Então eu vou filmar de fora. Galera, ele vai sair agora, vamos gravar de fora. Ele vai abrir as válvulas, a gente vai gravar de fora. Ele vai vir de lá pra cá e de lá pra cá, só pra gente... Ó, abriu, hein? Nossa senhora, velho, galera, não dá. Muito top, cara. Meu Deus do céu, velho. Oh, ficou muito top. Você já mostrou pra galera o teto? Já mostrei. Nossa. Ó.